Senha. Você é dono dos meus bichos, é? Hein? Hein? Linda. Mais linda. Oi? Oi? Que foi? Que foi, Nini? Hein? Não. Diz oi. Diz oi. Diz. Oi. Miau. Oi. O que é isso aqui? O que é isso aqui? Hein? Só não destrói o rabo da coisinha, por favor. Mimi agora? Que eu sou linda. Vou me ler. Tá? Boa noite, pessoal. Dorme. Dorme pra eu poder desligar, sua fofa. Que lindinha. Meu Deus.
Parece uma tigrezinha branca. Tá, minha filha, eu vou desligar agora. Dá tchauzinho pra câmera? Pss, pss, pss. Dá tchauzinho. Dá tchau. Tchau. Tchau.